No dia 22 de março, a Associação Vida Viva de Alfenas completa 19 anos de fundação. E para comemorar a data, a associação irá oferecer um almoço delivery à mineira no dia 27 de março. Como a gente não poderia fazer um almoço para 100, 200, 300 pessoas, né? Um almoço benemérito, aliás, beneficente, a gente pensou, lembrou do sucesso que foi o ano passado a feijoada que nós fizemos, né? E tivemos a ideia de fazer esse almoço mineiro delivery, né? Então, assim, foi uma ideia da equipe, foi uma coisa que a gente, assim, abraçou desde o início, né? Graças a Deus e à população, como tudo que o Vida Viva faz, está sendo um sucesso. Nós tínhamos aí uma meta, a gente brinca com metas, né? Então, a gente tinha uma meta de vender em torno de 350 ingressos, agora já foi para 400, mas eu falei, vamos parar por aí. Então, quem puder comprar, quem quiser participar desse momento, peça logo o seu bilhete. É um almoço maravilhoso, que é feito pelas meninas com muito carinho. Todo mundo conhece, sabe que as cozinheiras do Vida Viva é cozinheira de mão cheia, que é a Rosara, a Geisa, tem as voluntárias que conhece, que todo mundo conhece, sabe do valor delas, né? E é feito com muito amor. A gente tem também a turminha que fica assim ajudando, mas que também faz tudo muito gostoso. Um cardápio maravilhoso, tudo feito dentro, né, de toda a segurança, né, com todos os cuidados necessários por causa da pandemia. Esse ano a gente tem a opção das pessoas retirarem aqui na sede, né, a partir do meio-dia, e também da gente entregar, né, a partir do meio-dia também. Acho que meio-dia e meio, se eu não estiver enganada. Então, eles vão poder, a gente pode entregar e pode retirar. O bilhete é R$15 para retirar aqui na sede, né? E para nós entregarmos é R$20. E o cardápio é o tutu à mineira, né? Pernil assado, maravilhoso, uma salada, arroz, né? E vai uma porção de torresmo também. Então, assim, a gente está fazendo com muito carinho, com muito amor, e todo o retorno, né, que a gente tem é para o trabalho da Vida Viva, é para a assistência do Vida Viva. Inclusive, tudo está sendo ganho. Todos os ingredientes estão sendo ganhados, né? A nossa equipe, funcionários, voluntários estão empenhados de não só vender os bilhetes, para que a gente consiga 100% de retorno, né? Então, inclusive, até os descartáveis e tudo, as entregas a gente está conseguindo, motoboys voluntários. Então, a gente está fazendo para que 100% seja destinado ao assistido do Vida Viva. Com a pandemia, todo mundo sabe que as despesas aumentaram demais. Nós tivemos, assim, uma despesa que todo mundo fala de gasolina, mas medicamento, alimentos. Então, assim, a gente teve um aumento agora entre agosto de 2020 a fevereiro de 2021, que só na farmácia ficou em mais de 38%. E hoje, o que nós mais, a maior saída é a farmácia, são os medicamentos, né? É a questão da alimentação, lá no caso do café, né? Então, assim, a gente fala do arroz, mas tudo subiu, carne, feijão, tudo aumentou. Então, esses eventos que a Vida Viva faz é exatamente para suprir essa necessidade. E graças a Deus e à comunidade, que é muito solidária, a gente está conseguindo garantir, né, esse atendimento diário, esse acolhimento que o Vida Viva faz aos assistidos. Então, reforça o convite para o pessoal participar dessa comemoração e desse almoço do Vida Viva. É isso aí, pessoal. É dia 22 de março, é aniversário 19 anos do Vida Viva. A gente não vai poder comemorar juntos, mas para vocês continuar ajudando Vida Viva, para que vocês curtam um pouquinho dessa nossa alegria de estar completando 19 anos, dia 27 de março nós temos o nosso primeiro almoço delivery. Então, adquira o bilhete, ajuda e aproveite de uma comida deliciosa que é feita com muito cuidado e muito amor.